Oder wenn ich es jetzt sehe, Na, sieh dir. Mas ela dá tipo quests principais. E ela dá de contratos. Sim, mas isso é contratos. O outro é tipo. É quest main, é tipo cena principal. É. Mas para ganhares mais dinheiro, a dos ladrões dá-te mais dinheiro. Mas não completaste a quest dos vampiros toda? Não fizeste tudo? Não mataste o vampiro principal? Sim. E que eles me apresentam, não me chateiam. Yours.
Tell us of your ghostly woes. O quê? A caceira da chave, é? Isso é. É aquele um parto? Stop this at once! The errant souls! We must help them! Silence! I'll not tolerate necromancy! Help me! Leave now. You're disrupting the ritual. This is black magic. These folk disturb the dead. We cannot allow it. We will not. You don't know a thing about their customs. Take it and disperse the others. Pode oferecer podes oferecer doces, podes oferecer bonecas, espadas aos putos e doces, sim, tipo espadas para os putos, bonecas para as miúdas. E às vezes cravam de guita os putos também. Mas isso deste-lhe porque quiseste. Mil moedas é boi, meu, foda-se. Nunca dei isso. Dou-lhe sempre para aí 100 e já vai bom. Foda-se, mil é boi. Ai, vai me matar. Caralho, morri. Alas, all is lost. Gotta be a peasant who told the witch hunters about the ritual, that spirit they drove away. Your father's ghost, right? Threatened to come back, likely to keep his word. Old man Ambrose, the pillar fears not. That wraith called you a patriot. Aye. If I'm gonna help you, I gotta know if the pillar does not wish to speak of it. You can't hope to manage this alone. Listen, I'll send him off. Yeah. But I need to know where he's buried. Corpse probably has. Ambrose lies in this. Fine, I'll find his body, see what I can do.
Isso é, pode ser por ter missões para fazer ou assim, da parte dela. Ah, mas isso é lá em Blackreach, mas isso. Do país para o Black Ridge, acho que podes ir por vários sítios. Ah, sim, daquela cena tipo elevador, sim. Pois, isso não. Pois é. Yeah, é uma merda isso. Oi,
smashed his head in. Gotta incinerate it. And I'll get the Spectre to leave. Mm-hmm. You've seen me waste no more. Por acaso o gajo a mim não me melga muito, meu. Na viagem, caralho. Porra, na viagem. Tem que quebrar aqui. Oi? Oi? Isto tira-me um treasure. Pois. Certeza. Que preso. Tá com tosse, beijo. Toma já a opção, caralho. É melhor. Toma já essa merda. Se não, depois vais passar mal, depois é uma merda. Não, sim, também podes. Pois, também podes fazer. Tens é que encontrar a receita. Ou comprá-la. Às vezes vendem.
Isso aí é um bocadinho chato. Isto aqui ninguém. Aqui ó, Black Ridge. Black Ridge. É isso que estás a falar? Não sei o que é isto. Não, não, se calhar não. Pedra no site. Caralho, aí é lobos, esquece. Ih, caralho, que gajo é surdo. E aí, se tens que andar aí para trás e para frente, para trás e para frente, à procura dessa merda. Lembra bem que é chato, já.
Sim, uma beca. Uma beca é melhor o gajo. Pic, pic, pic. Quer dizer, se tiveres a tomar atenção, se calhar ele até está na conversa. Dá jeito. Ah, então para isso nem precisas de YouTube. Escreves no Google, vais às imagens e está lá. É muito mais fácil. E ainda foi. Parece estar aqui perdido, parece maluco. Ah, eu também há muita coisa que não ponho aí no jogo. Ah, isso sim. Sim, o que vale a pena.
Pois. Acho que sim, é. Volto já só um bocadinho.
voltei. Ah, pá, depende. Aqui já está a começar a arrefecer. Frescou-se. Outro dia, quando, no sábado, não, sábado, caralho, sábado hoje, na quinta, quando fui assim com o meu primo, foda-se, rapámos um frio, caralho, rapámos mesmo grande da barbeira. Spirit runs wild, and if I needed, say, a leper to the witch, you would be sent. Not a matter for the Pella. Could use a few potion ingredients. Show me what you got. Good. Thank you.
Isto é esquisito, meu. É capaz. Isso é esquisito. Pois é isso. É também na corte dessa zona. Essa zona e o Solcaino, caralho. Lá onde está a mãe da. Onde está a Valéria, a mãe da Serena. Uma merda aquilo. Esse spot é uma bosta. E eu por acaso deixei lá uma cena por fazer, a cena das páginas. As 10 páginas. Uhum. Eu não fiz. Exato. Não sei se há muitas, mas deve haver uma ou outra. Não deve haver, não sei. Sim. Mas esse jogo é tudo grande. Then Boren vanished. Merrick and Tomil. Now none dare venture into the bog. Camp stands deserted, and the peat there, plastic's the best sort. Black as pitch and oily. Good for fuel. Fascinating, but staying with the topic at hand. Assume you put up the notice in Downwarren. Aye, for me. Good to know someone reads them. Paid a scribe a dozen eggs to write it up. I can help, for a fee. Of course! Why, even an ox don't put out for free. Afraid I'll need more than an ox needs. How much are you willing to pay, exactly? That I simply do not have. Would a few crowns less satisfy you? Yeah, a boer mesmo. That I simply do not have. That I simply do not have. Would a few crowns less satisfy you? Oh, master, you value your services dear. But so be it. I'll agree to that.
Pois. Há coisas que tu. Sim, há umas que é fedido, mas há outras que até decoras. Vem da puta. Cá, caralho. Feed here. Strange, no tracks around the corpses. Tracks masked with magic. This is getting interesting. Time to pull out his weapon. Monster must have been concealed. Surprised him. Guess I'm dealing with an old foglet. I died in an illusion. Podes andar, podes, mas andares aí armado em estúpido a fazer barulho é que é pior. Dizer que não são horas, de facto.
Foda-se, burro do caralho. Queijo todo fodido. Ah não, vim de aqui. Tá, estou fodido. Monster's dead. Monster's dispersed. Ha! Village folk will be content. Give a cause to celebrate. Well, you've earned your reward. Take it and fare you well. Hang on a minute. This is less than we agreed. Master Witcher, that beast, it kept me from gathering peat. And I'd still my family to feed. Got a few crowns left now, and I've yet to buy new tools. Show some mercy. I'll pay you. I will. Pay you twice the fee, but in a week's time. Once I've made up some of my losses. Fine, so be it. But you remember that I'll remember. You won't get out of paying this. Thank you, Witcher. Thank you kindly, my lord. My little bless you.
May ye be fruitful and... Get to work. You've only got a week. Foda-se, que é mais subnível, caralho. Eu fodi. Não sei qual é o máximo, por acaso. Não sei mesmo. Quase. Agora tens que levar essa merda a alguém. Ah, sim. Muito. Mas quer dizer... Sim, é pior entrar, já. Sim. Uhum.
Claro. Claro. Não é mal. Pois não usaste, não contou. Sim.
Set me straight. Mm-hmm.
caralho. Quebra um gampo, fodeu. Ixi. Quebrão. Ih, caralho.
Pois estás, mas mesmo assim. Remember me. Stable hand pulled you out of the fire. I'll never forget that. Here. Grateful. Não te limparem primeiro, se entrares lá da arma na mão, eles limpam-te logo. Witcher, a word, please. Believe we've not had the pleasure. They call me the Sard, left over from my occupation. When they and Philip served under a Temerian. To ask you about something. What is it? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there. Right? Drunk. No. Don't drink, dummy. Just sit. Não ouvi o que é que disseste, desculpa. Estava aqui a ouvir o que o gajo estava a dizer. Caiu o cavalo. Não, eu como eu nem subo nem. Acho que os cavalos aí nem fazem grande. Eu aí, por acaso, nesse jogo raramente uso. Acho muito, mas muito raramente uso cavalo. Muito raramente mesmo. Yeah. Ou então. Ou então vou mesmo a pé, que se foda. Não, Judas Priest não mete mais gente. Mas já é bem old school, já é bem antigo. Eu por acaso não sou sem grande fã de Judas. Gosto de... Yeah, sim. E ele faz bem barulhar. Mas eu até assim, nem sou assim grande fã de Judas Priest, por acaso. Não é assim das bandas, é daquelas bandas antigas que eu mais aprecio, por acaso. Rammstein, não? Aham, é. Rammstein é fixe pelo espetáculo, mas não é assim uma banda... O espetáculo que eles dão é fixe. Mas de resto.
Muita luz, muita maluqueira, assim, ué, fogo de artifício e o caralho, já estão todos malucos. Mas não é de ser uma banda que eu gosto de umas músicas, há uma outra música que até gosto de ouvir, mas não é de ser uma banda que eu fosse gastar dinheiro para ouvir isso, não. Mas depois tu tens outras aí que, enfim. São assim um bocadinho. Epá, já. E depois a cena dos concertos é o preço. Foda-se, aquilo até mete medo. Foda-se, mas é muito maluco. Extremamente caro mesmo. There you are. See the hollyhock there. The violet blooms. Então, eu estou a dizer que aqui em novembro eles estavam a pedir quase 80 paus para um bilhete da Metallica. Mas é maluco. Insisted on having them. Spent hours tending to them, trimming, pruning. She was so content at that. Pá, eu também quando vi, mas atenção, eu também quando vi e estavam a pedir 80 paus, já havia poucos bilhetes, também disse por causa disso. Mas, apá, aí há, os bilhetes devem rondar entre, pá, à volta dos 50. Eu lembro-me que aqui há uns anos atrás, meu. Já não lembro quando é que foi. Já foi há bué. Foda-se, foi bem antes do meu filho nascer, bem antes. Daí houve um amigo meu que foi ouvir Metallica, foram 40 paus. Mas ele também comprou, ele acho que comprou logo o bilhete pela FNAC, ou uma cena assim qualquer. Sim. Ah, essas bandas assim mais coisas, aquilo enche quase sempre, já. At all, but who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? At Kaer Morhen.
Witcher school there, are? But they only took lads, as I recall. They made an exception for me. Right. Mean to say, you're a she-witcher? Not entirely. The mutations, I was never subjected to them. But everything else I know, I learned from the witches there. Know any of them potions? Not so much. A bit. Because you see, at times I get this pinching back here. Shut it, Ygrin. Nobody cares about your backside. A woman could swing a sword. I've knowed one. But I've never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Black mare. One in the stable. Oh, that won't do at all. Well, that's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman. The horse is mine. To race the Baron himself. I'd consider it an honor. Oh, that'll be a sight to behold. Would it ever? Done. If I win, I take your sword. Agreed. But not drink any more this night. You want your head about you. We'll start at daylight. Regras de quê? Mas tipo que é na cidade? Onde? Ready? Ele diz que quebraste as regras? Se calhar faz parte, não? Scream like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even were it to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Richard, seen a lot, but nothing like this, ever. Oh, I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find my wife. Working on it. And making piss poor progress. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry, I'll find Anna too. Acho que não. Ever play Gwent? I do. And what's more, if you've a deck, sit down.
Caralho, foda-se, na merda. Pois eu isso aí não sei. Boa pergunta. E cara, ninguém é. Pois isso eu não sei. Esse não sei, tem que ler sobre isso. Que a gente está a dar. Ah, já não vou lá. Quebrão. Complete shite, but you really should work on your technique. Stop by again sometime and play the round. I'm listening. What do you come to me with? Heard anything about there being witches in Velen? I pay no heed to peasant babbling. Common folks see witches, wizardry, devils, and who knows what the fuck else, every which way they turn. In the mood for a round of Gwent? I'm always in the mood for Gwent. Let's lay him down. Thank you.
cabrão. Ah, me fodeu. Ah, me fodeu, me fodeu, este filho da puta. Jesus. Aí é por um cabrão. Ganhar este gajo, meu. Estou a jogar. Que aqui tu tens. Aqui no jogo, tu tens um jogo de cartas. Só que. Foda-se. É difícil, mano. Algumas compras. Ganhas cartas especiais a certos personagens que.
que te afrontas, que né? Que é grande merda. Cabrão, filha da puta. E esta carta foi tão mal jogada. Ah, my God. Ah, me vou foder fortemente. Pimba, fode-me aí. E esta cena do jogo das cartas está no easy. E eu nem consigo ganhar. Nem assim lá vou. Ah! Ah, me fodi. Yeah, já fui com o caralho. Nem tenho hipótese. Ah, bombas. Caga nisso, passa. Quem é o gajo? Yo! O gajo ficou à rasca, ficou sem cartas para jogar. Nice. There's a lad
reasonable as an old mare, but he plays a devil. Damas, foi um bocado tive sorte também. Está maluco esta merda aqui. Quando eu digo um bocado, foi mesmo uma cagada do caralho, para variar. Mano, entrela. Ganhei, ganhei. E ganhei a carta especial do gajo, que era fixe. Que era uma das cartas com que o gajo me estava sempre a foder, o filho da puta. Qual bruxa? Ah! E a bruxa aí do Dark Brotherhood. Ya. Uhum. Ya. O gajo do cabelo comprido. Esse é o marido da gaja. Da. Foda-se como é que ela se chama, que agora não esqueci do nome dela. Ah pá, a gaja é a principal. A boss aí dessa merda. Yeah. Não esqueci o nome dela. Astrid. Ele é o marido dela. E o gajo é um lobisomem. Ih, cara, Nilfgaard na piscina, foda-se. Filha da puta, fodemos já.
está-me sempre a foder e o ouvir. Caralho, gastei uma carta mesmo zangada. Jesus. Ah, me fodeu, cabrão. Ui, esquece. Say bad luck at cards means good luck at love. Proven true in my case. Wench I live with's not fit for nothing. You again. Up for a round of cards? Why not? Let's play. Always ready for a round. I'm well traveled, so tell me. Jesus. Foda-se, este gajo tem umas cartas mesmo muito boas, mano. Estou aqui a levar uma coça já. Foda-se, não, agora começou o jogo, o gajo já me está a dar uma trepa. Que até está a dar vontade de vazar do jogo. Foda-se, que puta de coça.
Caralho, tá foda, foda-se. Ah, tens que tentar ganhar jogos e o caralho, mas... Não, isso não. Nesse aspecto não, mas... Ei, caralho, acho que já joguei mal. Foda-se, o cabrão tem cartas até ao cu, oh caralho. De falar sério, mano. Ei, jogou-me uma carta máxima. Ai, já me fodeu. Cabrão, porque isto tu tens vários decks, tens 4 decks. Este aqui, para cá, está a jogar com o melhor deck. Não, mas eu digo o melhor porque ele também, pá, o deck é as habilidades do deck são muito boas e. Não é só isso, é que ele tem cartas muito boas. Isto, o máximo que há de cartas em pontos é 10. Eu já o apanhei com duas cartas que valem 10. O máximo que eu tenho é uma que vale 8. O gajo tem uma boa mão, o gajo, sempre.
Jesus. A primeira carta que o gajo joga vale logo 9 pontos, que eu tenho de lado. Foda-se. Até fico maluco. Não, a sério, isto é bem agressivo. Epá, o convém ter boas cartas que não tenho. Isso é que tá, aí é que está o grande problema. As minhas cartas têm pontos baixinhos. Tens que me safar com isto até ganhar, que estás a entender? Tens que te safar com o que tens até começares a ganhar boas cartas. Por isso é que há bocado estava a dizer que nem sei como é que ganhou o outro. Depois de eu ter ganho o outro é que me disse para vir aqui para vir jogar com estes dois, que estes dois têm boas cartas. Obrigado. Então não tem? Não. Compras, sim, compras, mas é... algumas são baixas. Por norma são baixinhas. Não são grande espingarda. Ah, me fodeu. Pois, claro que sim. Filha da grande puta. Lá vai ele. Uma das cartas que valem 10. Olha para isto, o gajo joga logo cartas que valem. Ué, dá altas, meu. Foda-se, como é que eu vou ganhar este gajo? Eu não consigo ganhar este gajo. Olha outra. Sim, as cartas valem pontos. Estás a ver? E depois algumas têm. E... algumas têm habilidades, isto funciona por pontos, mas algumas têm habilidades, há umas que podes roubar, entre aspas, há umas que são tipo espião, há outras que é as dos cartas de terreno, que é fodes o terreno ao gajo, tipo, ou com chuva, ou com neve, ou com nevoeiro, e não sei o que, baixa os pontos das cartas, estás a ver? Funciona assim, mas é uma merda isto. Jesus. Só que o gajo já fodeu aqui esta merda toda, já me fodeu bem fodido. Ah, pois é.
por exemplo, uma das habilidades do deck do gajo é que se tu empatas o jogo, ele automaticamente ganha. É fodido, né? Mas é muito fodido, o gajo é muito. A jogar? Não, isso não, é isso não, mas claro. Na verdade, ganhar, isso é que eu precisava. Ganhar boas cartas, isso é que eu precisava. Mas está a fedir. Está muito fodido mesmo. Não, não ganhas não. E isto está no easy. Atenção. Isto sem estar no easy. Pois. Olha, sei que até nível 91 o jogo vai. Tenho aqui peças para fazer craft. Ando para nível 91. Noventa, oitenta, ver, noventa, upgrade, isso eu já sei o que é isso a do ai ai
A roupa do cozinheiro, tu tens. Eu acho que tens que roubar ao gajo quando o gajo estiver a dormir, ou uma merda assim qualquer, ou tens que ir ou à casa do cozinheiro e roubar-lhe, uma merda assim qualquer, já não me lembro bem. É uma coisa assim parecida, já. É assim uma coisa parecida, já. A ver se eu consigo ganhar este porco. Pois, não deve, não. Ah, não sei, procura. Se calhar se procuras aí, depois deve para qualquer coisa, não. Não sei, digo. Queres procurar? Então, você se fudeu, basicamente. Não, mas procura, isso. Ou então, pá, isso deve ter uma maneira. Ih, caralho, sempre tem gente a bater-me. Anda cá. O mercado aqui com o. Ah, para quê? Porque já gasguei. Está-se tanto outra vez. Ai, fiquei preso na árvore. Ai, caralho.
Ah, ça j'ai peur, ça, chez ça, chez ça.
São boas estas, maluco.
Oh, caralho. Ai, o caralho, mas a merda do jogo também. Para. Que da cena da dos gajos atrás de ti da cidade. Ah, pois é. Isso é porque os gajos apanharam-te. Devem ter visto. Eles viram-te. Pois, só por causa disso. Então. Já. Por falar nisso, deixa-me lá ver uma coisa aqui. Não sei se há escola na segunda-feira, se não. Tem que ver. Entretanto, ligar o telefone e tal. 50 anos para se ligar. Não, continua a dizer aquela merda. Volta e meia diz-me isso. Que tem água na coisa. Yeah. Não faço a mínima ideia. Ele funciona, ele carrega, mas ele, por exemplo, para carregar tem que carregar com ele, tem que carregá-lo desligado. Ele... Pois não. Pois é, que nível é isto? Ai! Ah, tá maluco, não posso estar aqui, tenho que fugir daqui. Eu gastei pai 12 níveis a mais que eu, vai me matar. Foge. Agora fujo aqui para meio dos lobos. Oh, foda-se. E esta matou-me. Pronto, é isto.
Ontem fui ver quantas horas tinha de jogo no save. No save anterior, no Witcher, bom, tinha 115 horas. Não é muito. Não é muito. Acho que já joguei mais no coisa. No. Acho que Skyrim é maior. Acho mesmo que sim. Não, foi a primeira vez que eu terminei. Tinha 115 horas de jogo. 115 ponto não sei o que. The Witcher. Tá bem que eu também não fiz tudo. Acho que não fiz tudo. Houve secundárias que eu não fiz. Mas fiz boas mesmo assim. Tá, não sei. Vieram os guardas, né? Fuderam essa merda toda. Mataram toda a gente, quase. Só sobram. Daí acho que só vão sobrar para aí 2 ou 3. Ela foi com o caralho. Ela não, ele. Ela ou ele? Já não me lembro. Pois, mas ele não está a baicar. Pois, exato. Bater no caralho, puta. Que ia bater no eixo, a bruta. Isso é só me calhar merda. Caralho, mas o jogo não era nada de jeito. Fica mais subnível, puta, que por esta merda. Foda-se. Precisava de subir mesmo, possivelmente subir um nívelzito para equipa. Não me lembro. Isso não me lembro. Mas vocês vão se mudar para outro sítio. Isso há de se mudar para outro sítio. Depois, não me lembro quem é que te manda para lá. Mas acho que, por exemplo, a miudinha não morreu. Se não me engano. É pá, lobos não. Meus lobos são tão chatos, meu. Foda-se. São chatos porque são muitos, meu. Sempre de cada vez. Olá. Aquela merda ali. Ai não, um lobisomem. Vou-lhe já foder o cabedal. Então, termino. Em cima, nível mais baixo que eu, é que vai já com o caralho. Nem respira. Elemente. Vampire. Não. Cursed. Fazer aqui uma coisa. Já dá duas ou três no cabedal que ele até se caga todo.
say. Vai ficar esta rasca, não é o puto? Olha-se, mas o gajo é rixo, pá. Oi! Ai, que ele está quase a limpar o CV, o que era mais esperto. Até lhe saltou a cabeça, caralho. Tem aqui uma gruta. Igor, come a little closer. I know whence you come. O preto, né? É, nós irão amanhã. É. Parece que sim. É. The powers that protect me. They sense whence you come. Não, espera aí, não foi aqui que eu me tirei para dentro da água. Tá? The crones killed me.
your life here, Sirs, that the sisters live concealed. You will not find them. They hear all. You cannot hide. I can't decide just yet. You must come back. Free me. I beg you. Beware my sentries. They stand guard still. I'm back. I've been waiting. You've returned. Your decision. I long to be free once more. Deal. I'll help you. Imprisoned for years. I shall be free again. Break my fetters. Blood is my escape. A rite you must perform. With the black of raven feathers, the white of vipers, and the swift steed, the mare wild and free, in meadows pasture caught, dark as a bottomless well, black as the depths of night. Such a beast, O mother, gather these and bring them here. Qual gaja? Pois, ela está a patinar, né? Olha só deste bicho.
Camelos do caralho. Vamos dar ver. Depois vais ter a hipótese de melhorar o santuário. Melhorar o santuário. E os gajos foderam essa merda toda. Não. Cavalo morre. Esta merda de grelha. Ah, tinha que ver estas bostas chatear. Que é falecer. Sim, vais falecer para os lençóis. É. Mas será que esse número está certo? Será que esse número é as horas? Eu não sei, menino. Capaz de ser. Se bem que eu acho o número assim um bocado esquisito, mas... Não, assim é boa, meu. Eu acho esse número assim um bocadinho. Eu acho esse número que aí aparece. Não sei se isso é as horas, muito sinceramente. Isso parece-me ser tanto. É possível.
Se calhar. Sim, senhor, para ti também. Obrigadinho. Há mais. Vês? Até amanhã, porta de mel. Fica bem.
of power, should draw from it